Que bom estar com vocês para mais um programa de entrevistas. E hoje, aqui na Biblioteca Municipal Machado de Assis, com o sarau da Sabima, Associação dos Amigos da Biblioteca. Gente, com certeza a gente vai assistir muita coisa bonita, porque eles são muito caprichosos, né? Todo o pessoal que faz parte da Sabima, né? Associação dos Amigos, que reúnem, que convidam. Então hoje nós teremos exposição de fotografias, nós teremos dois tipos de exposição, exposição dos parques da Luciene Madeira e exposição sobre os avós do Focar. Eu acho que vai ser uma coisa linda de se ver. Teremos aqui o Conservatório Vila Lobos, que estará se apresentando, e a Academia da Fran também, que fará uma apresentação aqui. Além do lançamento dos livros do Alian e Elaine Moroz, que vão estar aqui caracterizados fazendo esse lançamento. Então, é muita coisa boa para se ver nessa 8ª edição do Festar. Vamos acompanhar alguns momentos, conversar com algumas pessoas do Sarau Sabima, aqui na Biblioteca Municipal. Estou aqui com o presidente da Sabima, Luiz Henrique Quesada, no sarau, num dos saraus que a Sabima organiza, né? Esse especialmente para o Festar. E nós vamos falar um pouco sobre esse evento, um pouco sobre a Sabima, a programação do que vem aí pela frente. Luiz Henrique, é um prazer conversar com você. Estou vendo aí que você está com uma camiseta nova muito bonita aí, criação do Alian. E a Sabima sempre com novidades, né? Exatamente. Eu que agradeço a você, Edna, por estar abrindo esse espaço maravilhoso aqui para nós. E nós ficamos muito honrados e contentes de estar participando junto à sua equipe no Festar. Montamos esse sarau, que nós fazemos uns 4 por ano. E esse está sendo mais um sarau muito gostoso, como vocês vão ver aí pelas imagens. E essa camiseta aí que você está apresentando aqui, tão bonita, que fala um pouco sobre ela. Ai, ai, que coisa, hein? Você pegou lá no fundo, né? Então, eu estou com essa camiseta. Ela foi a arte dela foi feita pelo Alian Moroz. Especialmente, foi uma doação que ele fez para nós da Sabima, especialmente para os nossos saraus. E então, hoje eu estou estreando ela, né? E estou feliz da vida, porque estou achando que eu estou bem bonito nessa camiseta, nessa arte aqui, que a arte está deixando eu bonito, né? E os membros da nossa equipe também estão com essa camiseta. Foi feita especialmente para nós. Muito bonita, né? Uma criação, eu acho muito lindo isso. E eu vou dizer para vocês o seguinte, a gente sempre, toda vez que nós entrevistamos ou que nós conversamos com o Luiz Henrique ou com o Sérgio Donadio ou com a Rosica, nós estamos sempre falando aqui da importância da Sabima, dessa sociedade, dessa associação dos amigos da Biblioteca Municipal Machado de Assis. A gente acha que vocês trouxeram um ritmo novo, né? Com esses saraus já acontecendo 4 saraus por ano, regularmente, sempre vocês estão trazendo aqui artistas, escritores, poetas, né? Como hoje nós temos aqui o pessoal da fotografia, do Focar, a Luciene, que é uma artista que vai estar aí também fazendo a pintura e desenhando seus quadros, e que tem uma proposta toda nova, né? Com aquele quadro costurado dela, de madeira, a forma que ela escreve também, né? Então é muito bonito tudo isso. E eu acho que isso dá uma vida para a biblioteca,
né? Dá uma vida nova. Estou vendo duas pessoas chegando aqui que daqui a pouquinho eu quero conversar com elas, inclusive. É, sabe, a biblioteca fica muito viva. E isso é muito importante, porque aqui vocês têm conseguido atrair pessoas de todas as idades, de todos os segmentos culturais, né? Estou vendo o pessoal da música aqui do Conservatório Vila Lobos afinando seus instrumentos ali, né? Que coisa linda isso, a gente perceber essa fluição cultural aqui. Bom, Edna, isso que você está dizendo é verdade, mas nós temos que também agradecer muito a você, a sua equipe, porque você tem se dedicado à nossa cidade, se dedicado à cultura, nos incentivado bastante, motivado, abrindo espaços, né, e deixando a gente assim, bem à vontade para nós realizarmos as coisas que nós gostamos. Nós começamos com os saraus para fazer as coisas gostosas, o que nós gostamos, de uma música, de uma poesia, de ver uma obra de arte bacana, né, encontrar com pessoas, conversar. E essa ideia é gostosa, porque as pessoas se encontram, expõem as suas ideias, expõem seus sentimentos. E o que nós temos observado, o que tem acontecido, que vem chegando pessoas novas, de idade muito novas. E elas gostam, querem e, posso até dizer, necessitam se expressar. Então, hoje vocês vão ver aqui grupos diferentes de jovens que chegaram para mim e falaram: mas eu posso participar lá também? Pode. Ah, mas que aí já começa a darem ideias para nós o que nós podemos colocar dentro dos saraus. Então, a população jovem vem nos pedindo isso. E a gente fica super feliz que tem. Hoje até nós vamos ter uma apresentação de dança maravilhosa. Um casal se dispôs a vir aqui mostrar a dança. E vocês vão ver aí em sua casa. O bacana é se você estivesse aqui. Da próxima vez que você escutar que vai ter um sarau, você venha. Não perca a oportunidade de vir ao vivo e presenciar e sentir, que vai ser muito bacana. Não só a dança, mas as outras apresentações que nós teremos aqui. E você já tem programado os próximos saraus? Nós temos programado mais um. Sarau nós temos mais daqui a 2 meses. E nós estamos trabalhando agora em cima dos Jogos Florais. Sim. Que vai ser final de setembro, começo de outubro. Olha, falando em Jogos Florais, eu acho que esse foi um dos grandes resgates que a Sabima fez. O ano passado, vocês já conseguiram reeditar os Jogos Florais. Eu acho que ele é de uma importância. Nossa, gente, que o pessoal que tinha aquela lembrança dos Jogos Florais, né, do cinema, do Teatro Vianinha lotado, quantos poetas, quantas declamações, quantas pessoas começaram dali. Então, eu acho que esse resgate que vocês já fizeram o ano passado e a continuidade que vocês estão dando esse ano, daqui para frente, cada vez ele vai ser melhor. Ano a ano, vocês vão de novo recuperando as pessoas, trazendo as pessoas por esse amor à literatura, à poesia, que é uma coisa admirável. Né? Eu quero dizer aqui para vocês que eu fiquei muito emocionado o ano passado com essa ousadia de vocês, essa coragem de ir atrás de um projeto e de revivê-lo e fazer com que ele acontecesse. E esse é o segundo ano, né, dessa reedição dos Jogos Florais novamente nos palcos da cidade, né? Esse ano já acontecendo no Cine Teatro Mauá, que é o palco ideal para isso, que tem lugar para acolher muita gente, um palco adequado para esse tipo de apresentação. Então, quero dizer que somos parceiros nisso, vamos estar juntos apoiando os Jogos Florais, assim como eu acho que vocês revitalizam e dão vida à biblioteca, eu acho que com os Jogos Florais também, vocês dão vida a poesia, a declamação, as pessoas de novo se entusiasmarem por isso. E isso é uma conquista, e é isso que precisa acontecer. No momento que a gente está com o mundo tão digitalizado, né, que as pessoas estão tão fechadas ali na frente dos seus tablets, dos seus telefones celulares, dos seus computadores,
é o momento que você traz à tona as famílias para voltar de novo ao Cine Teatro Mauá, para assistir as pessoas declamando, seus filhos, seus netos, que é uma coisa maravilhosa a gente ver isso. Então, eu digo para você aqui agora, eu sou uma pessoa realmente muito interesseira. Por quê? Porque eu interesso em que as pessoas, em apoiar esse tipo de atitude, apoiar em vocês virem aqui para a biblioteca e criar a Sabima, recriar a Sabima, dar vida a ela, porque isso vai ter uma continuidade. Que é uma coisa que eu falo, gente, isto independe de administrações. É a Biblioteca Municipal Machado de Assis com vida, em qualquer tempo, em qualquer época. E é isso que vocês estão fazendo. Olha, vocês estão resgatando coisas. Resgataram a Sabima, resgataram novamente os Jogos Florais, que vem aí esse ano, com certeza melhor que do ano passado, porque quando a gente resgata uma coisa e começa a fazer, a gente já fica cheio de ideias, né? Então, eu quero dizer para vocês, quando eu falei o que sou interesseira, que eu falo que o meu maior talento é explorar o talento das pessoas que convivem comigo, né? Toda a equipe que, da Secretaria da Cultura, que independe de mim, eles são, olha, isso tudo que eles fizeram aqui, eles já sabem fazer, eles vêm, eu estou chegando aqui agora. Eu só vi eles preparando hoje de manhã, estavam envolvidas com coisas do Festar, então eu chego aqui e está pronto. Por isso que eu digo para você, eu agradeço vocês muito, sou muito grata por isso, olha que delícia. Você está ouvindo esse som desse piano, os meninos ensaiando ali, pessoas chegando, a exposição do Focar, a exposição da Lucilene, esse casal que você disse que vai dançar, não é? Então, isso é uma coisa maravilhosa, é viva, a biblioteca é viva. Isso deixa a gente muito alegre, muito feliz, e eu sou muito grata. Eu fico muito agradecido por você constatar esse fato, mas você fique sabendo que nós somos gratos a você também, nós como população, povo de Arapongas. Nós gostamos da nossa cidade, queremos viver aqui, gostamos de viver aqui. E você tem dado, como secretária, tem dado aberto o espaço, né? A gente pode vir aqui na biblioteca, pedir para a diretora da biblioteca que a gente pode usar o espaço, vocês vêm, ajudam, fazem e deixam realmente tudo bonito e organizado, né? Mas nós fazemos tudo isso para você que está nos assistindo e para quem vem aqui, porque isso aqui é aberto para todos. Eu aproveito a oportunidade para fazer um convite para você. A Sabima é uma sociedade de amigos da Biblioteca Machado de Assis. É um grupo de amigos que se reúne regularmente, uma vez por mês, todas as primeiras terça-feiras do mês. É aberto à comunidade, para quem gosta de cultura, de arte, quer viver isso daí, vem aqui. Vem aqui, nós estamos aqui. É 6:30 e 8:15, mais ou menos, a gente vai embora. Toda terça-feira, toda primeira terça-feira do mês, tá bom? Tá feito o convite e quando você escutar que vai ter sarau, e o sarau é da Sabima, vem aqui na biblioteca. Começa sempre 7:30, 7:15 e saboreia o que nós temos. Obrigada, Luiz Henrique. E agora a gente vai mostrar um pouquinho mais do que é o sarau, vamos conversar com outras pessoas e vamos acompanhar. Eu também venho aqui curiosa sempre para ver o que é que vai acontecer, né? Você já me falou dessa dança aí que eu nem estava sabendo, então que maravilha, né? Mais uma novidade. Gente, e aqui, assim nós vamos dando continuidade aqui do sarau da Sabima na Biblioteca Municipal Machado de Assis.
Estamos aqui no Sarau Sabima, que acontece durante a 8ª edição do Festar, e estamos aqui com dois atores, escritores, poeta, quer dizer, de tudo um pouco, né? A professora Elaine Moroz, né, e o Alian Moroz estão fazendo o lançamento de um livro hoje, e aqui do meu lado está a pessoa que fez as gravuras maravilhosas. Vocês vão ver a delicadeza desse livro, né? É a Pequena Bailarina. Olha só que beleza, que lindo. Está sendo lançado aqui durante o Sarau. E aí, meninos, ontem participaram lá do Eu Severino, que espetáculo, né? Vocês agora, mais do que nunca, muito atores envolvidos no festival. Eu sou muito agradecida a isso. E hoje aqui no Sarau, como é que é? Vamos falar sobre um pouco sobre esse lançamento. Boa noite, Edna. Boa noite a todos. É um prazer estar participando aqui novamente do Festar. E estamos agora com o nosso quinto livro, A Pequena Bailarina. É uma obra de arte, é uma narração em prosa, com rimas, com versos. É uma mistura de gênero da linguagem. Ela é toda trabalhada, cheia de imaginação, de criatividade. Nós temos uns personagens malucos que fazem parte de um circo. E esse circo guarda um segredo, as sete chaves, um segredo secreto, que é a pequena bailarina. Ela cabe na palma da mão, mas é a maior atração do circo, né? Então o livro todo trabalha com a imaginação desses personagens que compõem o circo. É um trapezista que tem os pés no lugar das mãos, é uma mulher gorda que engorda com verdades, para não engordar demais ela tem que falar mentiras. Então assim, é todo um sim e um não ao mesmo tempo. Nossa, olha, gente, já deu para a gente ficar curioso, né? Só o que foi colocado aqui para nós, nesse momento, já deu para aguçar a curiosidade aqui, né? Eu já estou louca para ver essa história, para saber como é que é, o que, que acontece durante toda essa narrativa desse livro tão bonito de se ver. Ele é bonito de se ver, ele é bonito de folhear, sabe? Ele é muito delicado, sobretudo, né? E pelo que a Elaine está colocando aqui, então, eu já estou assim super curiosa para ver. E aí, Elian, vamos lá, deixa eu dar uma voltinha aqui, ó. Deixa eu melhor chegar aqui, né? Legal, boa noite. Falar com a Elian Moroz. Boa noite, Edna. Boa noite. Boa noite a todos aí que estão assistindo a gente. Então, o seguinte é, quando nós começamos a escrever o livro, nós tivemos vamos fazer uma nova proposta, uma concepção. Então, criamos personagens simbólicos, né? Então, eles têm uma simbologia que trazem pessoas verdadeiras de dentro da sociedade, mas todas elas estão no circo. Então, a gente brincou muito com isso. O texto é prosa, mas muita rima, ele é todo rimado. Então, o texto ficou assim, fantástico, ficou mágico. E para isso, não poderia ser uma edição assim, comum. Nós procuramos uma editora lá de Curitiba, que é um amigo nosso, propomos o texto para ele, ele achou maravilhoso, a Insight Editora, e ele falou assim, vamos fazer uma edição diferente, capa dura, papel marché, o papel marquê que eles chamam, 90 gramas, e por aí vai, amarelado, estilo antigo, parece sabe aquela coisa, aqueles livros antigos do Monteiro Lobato, uma coisa assim, delicado. É como eu disse, o livro nem precisaria ter palavras para ser uma obra de arte já. Então, eu estou super orgulhoso disso. E as ilustrações da Rosa Mariana, ela foi minha aluna lá no primeiro curso de ilustração literária que eu dei aqui no Colégio Emílio de Menezes. Hoje ela desenha melhor do que eu, mas eu estou muito orgulhoso dela, muito, muito orgulhoso mesmo. Então, esse livro já estava para sair há algum tempo, a gente foi ajustando, né, arrumando uma coisinha ali, aqui, e saiu. Hoje estamos aí lançando o livro. Muita fé. Olha, vocês estão de parabéns, porque está lindo o livro, lindo, lindo. Rosa Mariana, não podia ser mais bonito, o nome mais adequado
para uma ilustradora de um livro como esse, Rosa. Está muito lindo mesmo, né? Parabéns para vocês, parabéns pelo resultado. Porque só de folhear um pouquinho ali, e eu já adquiri para levar para os meus netinhos, para minha netinha Manuela e para o Felipe e para Maria Laura, porque só com essa capa eu tenho certeza que eles vão se apaixonar. Não, verdadeiramente, a pequena bailarina, ela representa o sonho. Então, ela é a grande atração do pequeno grande circo, o maior e menor circo do mundo. Então, a pequena bailarina é a síntese de tudo isso. Ou não. Ou não. Ou não. Só lendo para saber, né, gente? Tá, mas aí, então conversamos aqui com a Lian, né, com a Elaine Moroz, com a Rosa Mariana. Olha que nome bonito. Vou chegar aqui, vou passar na frente deles para chegar aqui na Rosa, né? Rosa, chega mais pertinho ali da Elaine. Seguinte, mais, né? O Alian estava me falando que você foi aluna dele, né? E que agora você já fez a ilustração. É o seu primeiro livro? É meu primeiro livro. Na época, eu era aluna dele, ele estava dando um curso de ilustração, algumas técnicas para gente. Uhum. Muitas delas eu coloquei na ilustração, inclusive. E eu fiquei muito feliz, né? Porque eu achei que era só um trabalho à parte que ele estava me dando. Ó, quero que você ilustre um livro... Né, eu vou te dar ele, aí eu li o livro, eu achei muito legal a rima, né, toda a composição da escrita. E eu li, eu achei tão bonitinho e eu comecei a desenhar com gosto, mas eu nunca achei que fosse virar um livro, porque a gente nunca espera, né? Sim. A gente faz um trabalho desse, você não espera que ele fique tão lindo, tão bonito. E eu comecei a ver depois de um tempo elas prontas, que ele me mandava, as ilustrações pintadas, prontas, bonitinhas. E eu fiquei, caramba, tá dando certo, tá saindo. Eu fiquei muito feliz de ilustrar, porque quem lê vê que é uma prosa gostosa de ler. Realmente, acho que dá certíssimo com o público das crianças, né? E eu fiquei muito feliz em ilustrar, porque a gente remete essa coisa da infância na ilustração e você se encanta quando você desenha. Misturado com a fala, com a leitura, né? E eu gostei muito de ilustrar. Eu estou muito feliz. Que bom, gente, olha isso, que beleza. A gente assiste aqui, além do lançamento deste livro, né, o nascimento de uma artista aqui em termos de ilustração. Olha que coisa mais linda. É completo isso, é uma emoção, uma magia, que eu tenho o privilégio de registrar aqui no Sarau da Sabima, na Biblioteca Municipal Machado de Assis. E assim a gente termina esse bloco. Mas vocês aguardem, porque a gente vai estar circulando aqui pelo sarau para mostrar para vocês tudo o que vai acontecer aqui hoje. Ok? Aguardem que nós já voltamos. Boa noite, respeitável público! Boa noite! Nós somos contadores de histórias? Ou não? E hoje contaremos uma história muito linda para vocês. A história da pequena bailarina. Existia lá pelas bandas do fim do mundo um pequeno grande circo. Toda noite havia sempre uma grande atração guardada em segredo secreto de 7 chaves. O dono do circo, o senhor homem zarrão, com seus enormes bigodes, pintavam de cor a cada momento que ele sentia uma emoção diferente. Como todo circo, tem sempre uma gordinha, anda da corda bamba, ou não, mas por que será? Sempre tem um probleminha. E ela era viciada em contar verdades. Ela engordava toda vez que falava verdades. Mas, imaginem só. Engordar quando conta a verdade? Quando conta verdades. Mas para ela não engordar demais, ela sempre contava uma mentirinha leve. Para não engordar demais. E lá se iam 7 quilos, 10 quilos. 10 quilos para contar mentira? Imagine se nós... Exatamente. Trapezista que trocava os pés pelas mãos,
tempo não. Uma pequena bailarina que cabia na palma da mão. E tudo era divertido, pois era feito de imaginação. E tudo era divertido, pois era. Aravel foi eleita mais uma vez a melhor concessionária Ford do Paraná. Confiança e qualidade conquistados em seus mais de 40 anos no mercado. A Aravel é referência de concessionária Ford. Conheça os lançamentos, as ofertas e promoções com descontos imperdíveis. A Aravel busca sempre a excelência no atendimento, na prestação de serviços, estando seus clientes sempre muito satisfeitos. A Aravel Ford, preparada para atender você. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Estamos de volta aqui no Sarau da Sabima. Eu vou conversar agora com a presidente da Focar, a Sandra Gasparotti. Sandra, que coisa linda essa exposição. Então, talento dessa moçada que é apaixonada pela imagem e que faz parte do Focar. E nem sempre todos podem participar, e especialmente essa exposição é uma exposição feita por quem está começando a fotografar. Mas você vê, o que vale dentro do clube não é ser amador, ser profissional, é a sensibilidade, é a disposição, é a boa vontade, é a paixão pela arte, né? Como que é o nome que você deu a essa exposição? Vocês deram? É a exposição dos avós, né? Bem simples assim, porque a gente quis comemorar essa pessoa que tem mais amor do que é possível dar, né? E na verdade a gente acha que o mundo está precisando tanto resgatar essa sabedoria, deixar de lado esse consumo que é repassado para as pessoas, como se as pessoas também fossem descartáveis à medida em que os anos vão se passando. É como se fosse um resgate mesmo da humanidade que fica lá abandonada e invisível, como tantas outras coisas que o mundo descarta. Olha, você disse uma coisa, esses dias eu estive na abertura, né, teve o Festival Paranaense de Karaokê aqui, e eu tive o privilégio de chegar no momento que estava apresentando mesmo justamente as pessoas mais idosas. Né? Tinham pessoas de 90 anos, de mais de 90 anos lá, todo arrumadinho, se apresentando, né, com aquela vinha de bengala assim. E aí eu até fiz um agradecimento à cultura japonesa, a todos que estavam lá, porque eles cuidam muito dos seus idosos, eles prestigiam, eles, né, eles valorizam. E eu acho isso uma coisa tão bonita. E de certa forma, através dessa exposição aqui, o Focar está fazendo esse resgate também, né? Chamando atenção para isso, despertando essa questão, né, dos avós. Você disse uma coisa e é verdade mesmo. Como avó eu posso dizer isso para você. É imensurável, né, o amor, o potencial que a gente descobre que ainda tem para realizar coisas que a gente acha que é impensável, né? Mas é lindo, eu adorei, achei perfeita a ideia. Que lindo isso, né? Porque esses laços, eles precisam ser resgatados, né? Eles jamais podem ficar de lado. Eu tenho filhos, os meus pais são
assim, maravilhosas com os meus filhos e em muitos momentos da vida dos meus filhos em que eu não tive acesso a eles porque passam pela adolescência, tem aquela fase em que a mãe já não manda tanto, o avô apaixonado, eles mandam, eles comandam e eles são uma maravilha, uma preciosidade que a gente tem que aprender a amar e passar para os nossos filhos, para que eles sejam também esses avós queridos, como é você, minha amiga, uma avó apaixonada. Obrigada, Sandra, muito obrigada. Fala uma coisa para mim, com relação ao Focar, nós estamos vendo aí fotos lindas dessa exposição. A Sandra acabou de dizer para a gente aqui que são alunos que estão começando, né? E aí, as pessoas que têm interesse em entrar, em fotografar, em aprender, e aí como funciona isso? Onde é que eles têm que ir? Como que é? O Focar tem uma página no Facebook que é um elo de comunicação entre a gente. Quem quiser falar pessoalmente comigo, tranquilo, a gente vai, tem lá um grupo do WhatsApp que troca informações sobre fotografia, nós fazemos algumas reuniões, mas eu acho que a forma mais direta é realmente via Face, que acaba sendo o nosso elo de comunicação, e todos são muito bem-vindos. E nós temos pessoas de todas as idades, de todas as profissões, mas a imagem une todas as pessoas nesse sentido. Então tá aí a dica da Sandra, né, que está sempre envolvida com tantas coisas, agora ultimamente inclusive está pedalando, né? Pois é, esporte, né, saudável, e eu achei uma delícia, e vai chegando sábado, eu já fico preocupada se vai chover, porque senão não dá para pedalar, e aquela ansiedade, eu aconselho a todos a praticarem um esporte, porque isso também é fabuloso, né? Imagino você, Sandra, que ama tanto a natureza, que gosta da fotografia, o que é sair pedalando por aí, né? É, eu acho maravilhoso. Você sabe que a minha mochilinha leva uma máquina fotográfica atrás, né? Porque eu vou pedalando e vou parando para fotografar. E acabo passando essa paixão para as outras pessoas que estão indo com a gente também. E acaba virando um momento importante do nosso pedal, o momento da fotografia também, né? Que a gente une tudo, né, Edna? A gente não é em pontos separados, nós somos um só. E quem está com a gente acaba se apaixonando. Com certeza, gente. É muito lindo ver. Vocês são muito bonitas, né? A gente vê aquelas fotos. Isso é bom, é animador. Faz com que as pessoas sintam vontade de sair também pedalando por aí, uma coisa tão saudável, né? Quantos anos de Focar? Então, o Focar foi fundado em 2012. Você veja bem, já são aí alguns anos de história, né? Alguns anos com algumas exposições. O Focar foi responsável pela criação do Observatório Ambiental de Arapongas, que agora vai lançar um canal de humor, inclusive, porque não tem como não ser ligado à arte. O Focar agora tem anualmente a exposição Outubro Rosa, Novembro Azul, que vai virar livro. A gente já tem trabalhado nesse sentido. O Focar tem outros projetos aí que estão... que vão acontecer, que estão internamente sendo amarrados, que é um projeto para fotografar crianças especiais com as suas mães, um outro projeto para fotografar os idosos, a gente pretende transformar isso em livro. Então isso tudo é muito dinâmico e muito apaixonante. Por mais intensa que seja a rotina da gente, somos todos profissionais, ninguém ganha nada para fazer isso, todo mundo rala muito o dia inteiro, mas tem um momento maravilhoso de lazer, que é esse encontro com a arte. Que maravilha, Sandra. Muito obrigada. Obrigada principalmente pelo seu dinamismo, por essa sua ansiedade de sempre estar se renovando, descobrindo coisas novas, investindo nisso, vivendo a vida com intensidade e registrando a vida e, mais que isso, estimulando as pessoas a fazer isso, né? Muito bom. Que todos se apaixonem. Que todos se apaixonem. Um grande beijo para você. Obrigada. Obrigada. E aí, nós estamos aqui no Sarau Sabima, na 8ª edição do Festar, e vamos continuar circulando, vendo o que vai acontecer aqui, porque tem muita coisa bonita, tem muita gente chegando. Ah, que lindo, tá lindo tudo aqui. Parabéns pela organização e pelo Festar. É, a organização do Sabima mesmo, né, da Associação dos Amigos da Biblioteca Municipal. Né? Muito lindo mesmo. Obrigada, Sandra. Vamos lá, vamos circular. Beijo, povo. Falo menos ainda, mas invento palavras que traduzem a ternura mais funda e cotidiana. Inventei, por exemplo, te adorar,
intransitivo dele. Teodoro, Teodoro. Estamos aqui no Sarau Sabima, 8ª edição do FESTAR, conversando com a Luciene Madeira, né, responsável por essa exposição de fotos que nós vemos aqui e também o que nós mostramos, aliás, ontem nós assistimos lá no Cine Teatro Mauá, no Cultibar, ao vivo, ela fazendo algumas pinturas de um livro bem diferente, muito diferente, né, Luciene? É, eu pensei assim, fazer uma cardeneta e pintar nela ao vivo para o pessoal ter uma recordação tanto do Festar quanto de Arapongas, né? Que é levar a arte, né? Com certeza. E essa exposição, essas fotos? Então, as fotos foi que eu queria assim, aproximar as pessoas de Arapongas para os parques, entendeu? Assim, eu não consegui tirar foto de todos os parques, eu quero dividir em 3 etapas, porque ainda vai ter mais 2 sarais do Sabima. Então, por enquanto, é a primeira parte dos parques de Arapongas que eu tirei foto. Aí eu escolhi, foi a Praça da Saudade, a Praça Mauá, a Praça da Matriz, a Igreja Santo Antônio, eu fui também lá na Colônia Esperança, eu fui, visitei vários lugares e as fotos estão aqui. Então, é isso que eu acho legal, né? De repente, ela se propõe a fazer um trabalho. Nós estávamos falando sobre o livro e essas fotos. Quando eu vi a exposição que você fez lá no Marra, inicialmente, quando abrimos a exposição Talentos, ela expôs um livro muito diferente. Ele tem uma capa de madeira perfurado e ele é todo costurado. Então você adquire o livro, que chama Infinita, e você tem que abri-lo, descosturá-lo para ler. Mas o mais interessante, que isso já é uma coisa inusitada, é que o livro é feito de comentários que você faz sobre ela. É. Então ela pede que você escreva o que você pensa dela. É. Aí ela vai passar dela para ela mesma. Aí ela vai então transcrever as suas impressões para aquele livro. Quer dizer, de certa forma, a gente acaba sendo protagonista do livro da Luciene. Olha só que coisa diferente. É. A ideia é assim, falem de mim para mim sobre mim. Eu quero saber o que as pessoas pensam de mim, entendeu? E essa é a ideia, entendeu? Ontem, inclusive, ela disse assim para mim. Ela disse assim para mim, olha, pode falar qualquer coisa, porque pode me criticar, pode me falar qualquer coisa, só seja sincera, porque senão, se for só para as pessoas ficarem me elogiando, que graça vai ter? Eu quero que você diga o que eu sou, o que para você, o que você acha de mim, para mim. Então, essa é a Luciene, né? Curtam, venham aqui na Biblioteca Machado de Assis, essa exposição deverá ficar aqui ainda até o final do Festar. Vejam essa exposição, a exposição fotográfica do Focar também e esse livro diferente da Luciene. Quem quiser adquirir um livro desse, como faz? Então, eu vou estar aqui hoje, né? Mas eu vou estar indo no Cultibar mais algumas vezes. Acho que dia 23, dia 24. E vou estar lá, e pintando ao vivo lá. Então, bem, vocês viram? Estamos aqui com essa escritora e fotógrafa inusitada, Luciene Madeira, né? Aqui na 8ª edição do Festar, no Sarau, que a Sabima está realizando aqui na Biblioteca Municipal. É, e tem 2 quadros meus que eu pinto tela também, né? E que está lá no museu, né? Sim. No Marra. Na exposição Talentos. Que vai até dia 30. Isso. Então, aberto ao público durante a semana, no horário comercial, né? Obrigada, Luciene. Beijo. E assim, a gente vai agora, porque vai começar o sarau, vamos pegar algumas imagens, porque eu acho que vai ser muito lindo. Estou aqui com o pessoal do Conservatório Vila Lobos, ó, prontíssimo para se apresentar daqui a pouquinho. Todo mundo com seus violinos, né? Todo mundo pronto, pronto. Já, já, nós vamos começar. Vamos lá, Luciano. Thank you.
Estou aqui com o Sérgio Donadil, escritor, poeta, cronista, né? E o Sérgio estava falando com a gente aqui, você fez até a leitura de um poema. Conta para nós e para o pessoal de casa aí, para que que é esse poema que você leu aqui para a gente? Esse poema, novamente, eu fui escolhido para fazer a abertura agora da 5ª antologia da Academia da Bahia. E me sinto honrado, então eu trouxe esse poema hoje para leitura aqui, porque eu não sei declamar, então eu leio, né? E para fazer minha parte. E é isso aí, a gente vai tocando o barco. Olha só, o Sérgio é modesto, né? Mas ele já escreve, e escreve lindamente. Então acho que se você soubesse declamar muito bem também, olha aí, hein? Que não seria? Mas você leu e leu muito bem, Sérgio, viu? Eu acho que chega a ser uma declamação a sua leitura. O que você achou desse sarau? Lindo, né? O sarau é sempre bonito, né? Sempre o trabalho desses meninos. O violino é o instrumento da minha paixão. Eu, quando era criança, eu tentei aprender a tocar violino e não consegui. Mas não consegui ir adiante. Mas é muito bonito, né? E o sarau em si é muito bonito. Hoje nós temos aí, né, a Lucilene com as fotos das praças da cidade, temos as fotografias das vovós, temos a música, poesia e outras coisas, né? E a gente fica contente de ver que o pessoal prestigia o sarau da biblioteca, porque a biblioteca é do povo, né? Então a gente precisa, a Sabima, que é a Sociedade Amigos da Biblioteca, né? Faz tudo para trazer esse pessoal para dentro da biblioteca. Eu acho que nós estamos conseguindo. Estão conseguindo mesmo. Eu estava falando com o Luiz Henrique na abertura desse programa sobre essa questão das coisas que vocês já conseguiram dar essa vida para a biblioteca, né, através da Sabima. Hoje nós tivemos aqui o lançamento de livro, dança. Foi muita coisa linda o que a gente viu aqui, né? Então é muito agradável a gente ver a biblioteca com toda essa arte exposta, com essa música de hoje maravilhosa, né, do Conservatório Vila Lobos, que foi belíssimo. E também conversamos sobre os Jogos Florais que estão aí, essa edição que vocês vão fazer, a segunda desse resgate que a Sabima fez, e que esse ano com certeza vai estar melhor ainda, né? Estamos aí no aguardo desse segundo Jogos Florais, edição Sabima, digamos assim, nessa parceria, né, com a Lucilene, o pessoal que faz a Sabima, os Jogos Florais, e que vocês resgataram, e que eu acho muito importante para a cidade. Eu acho que podemos aguardar aí uns Jogos Florais mais bonitos ainda, né, Sérgio? O que nós pretendemos, né? A gente, terminando agora o Festar, aí nós vamos entrar de cabeça nos Jogos Florais, que nós estamos deixando agora a Lu meio quieta lá na chácara dela, mas ela já se comprometeu conosco, vai trabalhar junto, e nós estamos lutando, lógico, tem que trazer essa molecada. O ano passado, depois de 3 anos de ausência, os Jogos Florais foram o 30º ano de Jogos Florais, e nós conseguimos mais de 200 inscrições para a declamação. E música, e dança. Então, foi muito bonito. São 5 dias de festa, né, que a gente promove em outubro, os florais, né, na primavera. E eu acho que vale a pena a gente lutar por isso, porque eu sempre digo que o valor imaterial é o mais importante. E eu admiro o seu trabalho, né, frente a essa Secretaria de Cultura, o apoio da Secretaria de Educação, o apoio dos colégios, né, das escolas municipais, dos colégios estaduais, de todos os particulares, todos que se entusiasmam com a ideia dos Jogos Florais. Eu acho que é uma realização muito boa para a cidade. E quero cumprimentá-la pelo Festar, que está bombando, né, está muito bonito. E pedir desculpa ao Lian e à Elaine, que eu esqueci de citá-los aqui, mas é um trabalho bonito que eles estão apresentando hoje aqui, é o lançamento do novo livro. E nós temos hoje, antes a gente procurava as pessoas para lançar o livro no sarau, hoje nós temos gente esperando a oportunidade de lançar o livro no sarau. Então isso é uma vitória. Com certeza.
Sérgio, muito obrigada. Obrigado. Né? Nós estamos aí nessa na 8ª edição do Festar e foi uma honra para nós que esse sarau acontecesse, esse sarau Sabima, aqui na Biblioteca Municipal, que eu acho assim, nós fazemos questão disso dentro da realização do Festar, que é o Festival de Todas as Artes de Arapongas. Um sarau lindo. Com isso eu encerro aqui esse segundo bloco, com essa conversa com Sérgio Donadil, e vamos brevemente estar conversando sobre a realização dos Jogos Florais, né? Que daqui a pouquinho a Sabima vai já se mobilizar para a organização desse grande evento, que é um evento importantíssimo, que foi resgatado e que com certeza eles vão dar continuidade. Assim a gente encerra esse bloco. Obrigada, Sérgio. Obrigado, mais uma vez, né? E participem aí do Festar. Obrigada pela atenção de vocês e a gente já volta. Essas colinas debaixo da lua, esses montes não me machucam, que estou equilibrado entre eles. E os marulhos em meio à noite, tendo deixado o mar atrás, de repente deixo a terra firme, que eu tinha amado sempre, além de todas as palavras. Numa canção popular intuída de ficar uma casa em terra firme, áspera, como o pássaro do inverno teria feito, mas que ele se foi para o alto mar, fugindo dessa névoa, voando alto, o bater de asas que me faltam para veranear. Fico na arborizada colina, vendo o escuro crepuscular ensaiando, sonhando com uma baía calma, a caminho do porto dolorido de alcançar. Por isso, a lágrima lembrando as ilhas idas, perdido nesse som do mar, a vida no seu melhor, não mais que o grito, lavrar o campo em terra firme e nele velejar. Muito obrigado. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. A Aravel foi eleita mais uma vez a melhor concessionária Ford do Paraná. Confiança e qualidade conquistados em seus mais de 40 anos no mercado. A Aravel é referência de concessionária Ford. Conheça os lançamentos, as ofertas e promoções com descontos imperdíveis. A Aravel busca sempre a excelência no atendimento, na prestação de serviços, estando seus clientes sempre muito satisfeitos. A Aravel Ford, preparada para atender você. Estamos de volta aqui para falar um pouco do sarau da Sabima, nesta 8ª edição do Festar. Gente, foi lindo de se ver, né? O que a gente viu até agora, muito bonito, apresentações lindas. E eu acho que o sarau é uma coisa que já virou uma realidade aqui em Arapongas e aqui na Biblioteca Municipal Machado de Assis. Ele torna viva a biblioteca, é uma coisa muito bonita de se ver. Pessoas de todas as idades, apresentações diversas, o pessoal prestigia mesmo. E a gente vê esse prédio tão maravilhoso da Biblioteca Municipal, cheio de vida. E eu acho que isso é uma das coisas mais importantes que acontecem e que a Sabima conseguiu fazer com esses saraus que ela promove, né? Então é uma coisa muito linda de se ver. E eu falo para vocês, toda vez que vocês souberem que tem um sarau aqui na Biblioteca Municipal, venham
para cá, porque com certeza vocês verão muita coisa boa e vale a pena trazer as crianças para que elas acostumem a ouvir todo tipo de música, como nós ouvimos aqui hoje com o Conservatório Vila Lobos, que a gente agradece muito, está sempre pronto, como todos os outros grupos, a se fazerem presentes, como a academia que esteve aqui da França apresentando hoje. Então as pessoas vêm prontamente, elas querem participar, elas têm alegria de participar, e para nós é muito bom ouvi-los e vê-los também. Muito bonito, exposições lindas de fotografia e exposição da Focar, que foca as vovós e os vovôs, um momento muito bonito com os netos, é uma poesia, uma verdadeira poesia, né? E eu quero falar com vocês também sobre a programação do Festar, o que vem para esta semana, né? Muita coisa já está acontecendo, nós ainda temos na usina de conhecimento Lobo Juvenal contra o Aedes, que vocês acompanhem a programação. Olha, essa programação, né, que vocês encontram na Biblioteca Municipal, no Cine Teatro Mauá, em toda a noite nos eventos, em vários lugares vocês podem encontrar este flyer que tem a programação. Lá no Marra, no Mercado Municipal, vocês encontram. Ou então procurem nas páginas, no Facebook a gente está divulgando, nas nossas páginas pessoais, o que acontece. Vocês também vão ter o Rock no Parque, no sábado e no domingo, com muitas bandas, na parte da tarde do sábado e do domingo. Vocês terão o espetáculo Meu Chão, no Cine Teatro Mauá, como terão também o Cultibar, com muitas apresentações. Músicos, cantores, cantoras da nossa cidade se apresentando lá. Gente, está muito lindo. Assim como vocês vão estar vendo imagens desse sarau, vocês terão também alguns momentos do Festar, alguns momentos do Cultibar e de espetáculos que vão estar acontecendo. Acompanhe a programação do Festar, não percam, tem muita coisa boa até o dia 30 de março. Aguardem. E a gente vai circular mais um pouco aí e assistir algumas imagens do Sarau Sabima nesta 8ª edição do Festar. Thank you.
E assim, a gente encerra mais um programa, Edna Kima Entrevista, da TV Paraná, aqui na Biblioteca Machado de Assis, onde nós tivemos oportunidade, no Sarau da Sabima, de assistir um espetáculo lindo. Muita coisa boa, muita gente prestigiando esse evento que aconteceu na 8ª edição do Festar aqui na Biblioteca. Foi muito bom que vocês nos acompanhassem e a gente se vê na próxima semana, com certeza. Até lá!